Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Salve, galera! Lucas Boss aqui e eu não consigo me controlar. O inscrito Bruno me procurou e falou assim: Boss, eu tô com essa conta aqui, com Eusébio, Salah e Kewell, Pirlo, Pelé, Bellingham, Blanc, Rudigão, Carvajal, Zambrotta e Schmeichel, com 200 mil joias, 10k de FP, com bastante cartinha aqui no banco. Inclusive, foi até a conta que eu gravei ontem um vídeo montando um time com cartinhas heróis, ou seja, tinha mais de também 200 milhões de coins. Me ofereceu a conta, eu acabei comprando para gerar conteúdo aqui no canal. Bando de burguês, safado! E o que, que faremos hoje? Eu vou vender algumas cartas do time, vou manter algumas para ganhar mais coins nisso aí, para ficar com coins, para montar times temáticos. Ou seja, quero montar um time bom e barato aqui, para ficar com mais coins. Vamos jogar então um contra um, montar um time novo, vender cartinhas, fazer uma limpa aqui na conta. Um vídeo bem completo, ok? A conta foi carinha, então, por favor, já deixem aquele likezão fortalecedor, ajudaria muito. Um abração ao Bruno e valeu pela moral e pela paciência. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho para não perder próximos conteúdos, tá bom? Inclusive, pode indicar aí pro boss, para mim, o cara fala na terceira pessoa. Algum conteúdo, monta um time aí só com cartas altas, só com baixinhos, que seria realmente um conteúdo bem legal, firmeza? E já comecei me lascando aqui, hein? Maluco engolitão no time. Então, vamos que vamos. Boss, por que tá jogando aí? Bom, eu acho que é pecado você comprar uma conta e você não jogar nenhum jogo de DDA, de um contra um, com essa conta aí que você comprou. Embora o Salah ontem tava com o Class, eu acabei tirando as class dele para upar uma cartinha, né? Mas vai dar tudo certo no fim, galera. Vamos lá. Opa, quero ver quantas coins vou ficar até no fim dessa brincadeira aí. Ai, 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 ai. Direto me perguntam assim, né? Boss, tem conta para vender? Não tenho. Onde você consegue as contas? Algum inscrito me procura. E se tem interesse, eu compro. Mas eu tenho bastante medo desse negócio aí de compra e venda de coins, que tem muita gente sem vergonha no mundo, né? Então é sempre bom ter um cuidado máximo, cara. Cuidado máximo. Já deu um passe horrível ali. Vamos, Kewell. Fintinha normal. Pegou velô e meteu a pancada. Boa, garoto. Com a perninha direita do homem, hein? Perninha direita. Pelé. Cruza. Opa. Boa, boa, boa. Excelente. Mais um, mais um, mais um, mais um. Aqui eu quero colocadinho. Será que vai? Dá. Se eu tivesse parado de correr para pegar um pouquinho mais de impulso, sairia melhor. Fim de chute pra cá. Vou pra dentro, pra fora. Pra fora. E pra dentro. Vamos. Vamos, time. Pra variar, né? Mas aqui não tá normal, vai. Essa derrota aqui tá aceitável no DDA. Num contra um não pode ser, não. Rapaz. Se ela tivesse upado, certeza que ele passava nesse lance aí, e o Van Persie se atrapalhou inteiro, aí o Bellingham que se atrapalhar mais ainda, aí o Boss que se atrapalhou agora é o cara, que jogo horroroso, meu Deus do céu. Eita, Salah, Salah, mano, Salah sem tá upado, tá tropeçando na bola, velho, tropeçando. Aí eu tô. Mas quanta gente marcando o Eusébio, que o Eusébio tá ágil pra dedéu. Bela jogada, Eusébio, foi bem. Vamos, Pelé, vamos pôr a bola embaixo do braço, fazer o cara, ó. Eita, calmou, Rudigão. Vai, Kel, faz a boa aí, vai, mete a pancada. Isso, não foi nem pancada, foi colocada, mas foi boa. Pirlão foi camisa 10 demais agora. Indicação de música aleatória. Classe A, camisa 10. Muito boa essa música. Deu até vontade de ouvir ela agora. Camisa 10, joga bonito, esse é meu jogo. Pra dentro. Eita, o Salah tá complicado ganhar, Salah. Vamos, Salahzinho. Confio em você, menino, vamos. Meu querido. Vamos lá. Tá difícil, Salah. Vamos lá. O adversário foi marcar o passe, aí eu que fiquei perdido na brincadeira. Vamos dar a bola pro Belingudo. Vamos lá. Eu vou de corpo aqui. De corpo aqui de novo. Ai, sai fora, Bernardo Silva, pulga.
Bate aí, vai, sei lá, não deu. Meio segundo a mais eu até conseguia. Vou meter a pancada com o Pirlo. Não deu tempo. Travado. Podia acabar, né? Boa, juiz, obrigado. Zaguinha tá se comportando bem. O ataque dá pra ter ido um pouquinho melhor, talvez. Mas no geral tá legal. Mas é aquele papo, né? Zaga não se... Mais um do jogo? Do joguinho? Ah, aí é nóis. É que eu dei azar, né? Eu interceptei o passe ali, mas aí quis devolver a bola. Deu pra entender? A interceptada com o Blank ali foi perfeita. Só não entendi a bola ter batido na canela dele. Isso é o gol agora que eu entendo. Isso é. Agora eu entendi. Você entendeu também? Entendeu, né? Não. Nossa, eita lasqueira, quase aconteceu também aí uma cena lamentável. Não pra mim, né? Ah, caramba, hein, Salah? Pelo amor de Deus. Salah tá perdendo tudo no corpo, gente. Vamos, Kewell. Aí eu vou na finta ou vou no giro? Vou no giro, filha da... Boa, Rudigão. Oh, agora antecipei o passe, a bola não quicou. Boa. Põe o Caio pra correr. Ele com o Rudigão de novo. Fintou, deu passe e fez. Boa! No último minuto, na despedida aqui desse time, da maneira que ele está, ele fez um golzinho. Excelente. Boa. Meio da semana, Curitiba e São Paulo. Eu vou no São Paulo aqui, que eu acho que com Dorival lá vai dar bom. Perimatch, parceiro oficial do canal, QR Code na tela e link no comentário fixado. Vem aqui em cadastrar-se, use o código bônus boss para ter até 1.500 pila de bônus de boas-vindas. Porém, antes, leia termos, tem que ter 18 anos e responsabilidade, hein? Aí, a partir disso, boa sorte. E vamos começar a se desprender aqui de algumas cartinhas com dor no coração ou não. Vamos começar comentando quem fica aqui na conta. O Rudiger, por ser uma carta que vai evoluir ainda, não compensa eu vendê-lo, até porque não tem como vendê-lo, né? Então, o Rudiger fica aqui. O Carvajal, embora ele valha até que um preço legal para vender, eu vou manter ele aqui, porque ele também é uma carta que evolui. Se por acaso real passa de fase, ele pega até um gera mais. Então, por enquanto, os dois vão ser mantidos aqui na conta. O Pelé, por ser uma carta inegociável, ser uma carta boazinha e tal, vou manter o Pelé também. Agora, de resto, eu vou analisar caso a caso e uma galera vai rodar. Começando com o nosso querido Mo Salah. Para o lugar do Salah, eu vou acabar usando mais uma cartinha RTTF, no caso o Rodrigo. Também evolui, é da UCL, é uma carta boa, é uma carta inegociável. Então, eu vendendo o Salah e colocando ele aqui no time, já dá umas coisinhas pra gente. E embora a cartinha do Kewell seja uma cartinha excelente, ele tá custando 20 milhões, cara. Aí eu tô pensando em pegar um atacante um pouco mais barato e já recuperar alguma dessas coisas aí para deixar aqui na conta. Então, quais são as opções que eu pensei? Eu pensei em um Son, um Rafael Leão, mas eu acho que eu vou apostar realmente na cartinha do Sonaldo aqui, galera. 9 milhõezinhos é o que eu pago nele. Então, ó, 9 milhões por enquanto é o custo desse time aqui. Lembrando que Rodrigo é de graça, Carvajal e Rudiger são cartas que dá para se pegar também de graça durante o evento. E aí, bora transferir as classes aqui do meu querido Kewell para o meu querido Sonaldo. E tem umas cartinhas heróis aqui, galera, que eu nem vou vendê-los por enquanto. Vou vender eles daqui a pouco, tá bom? Mas quero jogar mais jogos com eles pra fazer uma review. Por conta disso, que eles estão na conta ainda. Mas olha aqui, ó. Mano, só um... É absurdo, velho. Carta completíssima. Uma carta elite, com certeza. Vai fazer um bom papel aqui na ponta esquerda. Pô, eu ia fazer review do Cole, mas pensando bem, eu já vou agilizar umas paradinhas aqui, vai. Passa as classes dele para o Rodrigo. Eu vou upar ele aqui pro nível 20. E vou manter assim por enquanto. E o Eusébio tá custando 21 pila. Acho que vai rodar. Não tem atacantes por um preço muito menor do que o dele, né? Por bem menos que 21 milhões. Mas tem aqui o Sadio Mané. Ele em stats é tão bom quanto o Eusébio e vai desenrolar bem. Mas enquanto isso aqui, ó, deixa eu recolher algumas cartinhas que eu vendi em off,
Kika não, como eu tava vendo ali, está acabando as coins. Eu podia ter usado até o Lukaku ali como atacante, mas eu realmente prefiro o Mané. E aí, como o Lukaku é uma carta que vai evoluir, também não irei vendê-lo aqui na conta, não. E eu tô bem ansioso para testar as cartinhas do Mané. Não testei ele até então. Isso é legal. Deixa eu ir já colocando aqui a galera para vender também. Eu gosto bastante, sabe, de fazer um vídeo fazendo a limpa no time. Eu sei que tem gente que fala assim, boss, por que você não coloca os caras por um preço mais alto? Eu falo pra você, porque eu tenho preguiça, mano. Eu quero logo, tipo, vender a carta logo, para recolher logo e mostrar tudo em vídeo. Mas o ideal seria eu vender, por exemplo, um a um, na calma, na tranquilidade, para ver as coins entrando. Tem até um Ronaldo aqui perdido, ó, que já vai rodar também. Tem várias cartinhas germais baixo aqui, que dá pra eu tentar vendê-los, né? Que não ganha, tipo, muitas coins assim, tipo um Riquelme da vida. Não é muitas coins, pô, mas já é umas coinzinhas que de grão em grão vão ajudando, né, pô? Já dá uma amenizada. Então, acho que essa aqui não vou fazer no vídeo aqui não, que vai ficar muito longo, mas eu acho que em off eu farei uma limpa aqui na conta e pegarei até mais coins. Mas ok, o ataque bem rápido, hein, velho? Só o Mané e o Rodrigo, Pelezinho, ataque top. E cara, Pirlo tá custando 59 milhões. Uma carta excelente, mas para o objetivo da conta não serve mais. Adeus Pirlo. Ele tem aqui a cartinha do Barella, galera. Eu gostei bastante da cartinha do Barella. Tem stats bem legais. É claro que não é nenhum pirlão da vida, mas trocar aqui, ó, um italiano por um italiano. E o bom é que esse aqui é barato e já tá aqui na conta um class. O Bellingham tá custando 19 milhões. Tem uma outra versão do Bellingham aqui no Fifinha, que é a versão dele de Over 107. Mas eu vou manter o Jude Bellingham aqui, porque eu tô com pouco token de transferir class. Aí eu posso me complicar nessa brincadeira aí. Então eu vou manter ele aqui no time. Já o Zambrota e o Blank não vai ter como. Já coloquei até a pesquisa aqui junto, ó, de zagueiros e laterais. E aí tem um lateral que tá por um preço até que barato, e eu quero testar ele faz tempo, até então não tive tempo de testá-lo, que no caso é o Robertson. Testei bastante já o Hernandez e tal, mas esse aqui eu não testei ainda. Então vou comprar uma versãozinha dele e vou testá-lo. O Cancelo também acho uma boa versão, que eu não teria problema em usá-lo também não, mas igual eu falei, eu quero testar realmente a cartinha do Robertson. E eu já testei o Van Dijk, acho uma carta muito boa, preço bom, Ricardo Carvalho e Rafa Marques são preços bons também, e já testei, mas um que eu não testei e tô afim é o Koulibaly. Teve já versões boas, eu vou lançar aqui no mercado para ver se eu acho um para mim, para colocar aqui no time. Aí enquanto isso, ó, deixa eu recolher as moedas, mais 73 milhões, e vamos colocar o Robertson na brincadeira. Eu podia também usar o Mendy, que tava aqui já, mas eu quero testar essa cartinha mesmo. Eu tô até meio em choque aqui, tem que ver depois, o Pelé ajuda bastante. A questão do entrosamento, hein, eu tô meio assim na questão do entrosamento, pode ser que dê ruim. Eu tô com uma cartinha Icon também aqui e tal, mas é que o Pelé encaixa bastante. Mas é, tá perigoso o entrosamento com várias cartas de ligas diferentes. Olha aqui a cartinha do Robertson aqui, galera, pegou stats defensivos bem legais. Tem um que depois upar um pouco o impulso dele, mas ficou legal. Aí o zagueirão chegou também, é, e as clezinhas estão indo embora, hein. Eu vou ter que pegar uma promoção aqui do próprio Division Rivals, que tem uma brincadeira aqui pra mim. Já é 600 tokens. Dá até pegar um pouquinho mais aqui, mas é bom ficar esperto, boizinho. E eu não fiz nada aqui com o auxílio do FIFA Hands pra ver como é que tá fechando o entrosamento. Aí dá até um pouquinho de medo de eu tirar o goleirão daqui, que tem coringa pra tudo que é coisa, e usar outra carta, que até no caso eu vou usar aqui o Onaná, que bom, ó. Não lascou o entrosamento, o Onaná é uma carta de graça, que vai evoluir o over. Então, beleza, vou manter ele aqui mesmo. Rapaz, e quem diria, hein? As class deu certinha pra passar pro novo time, que agora é basicamente um time bom e barato, que tá dando um valor alto do time aqui, mas é muito por conta do Pelé, que tem um valor fixo de 250 milhões. Ou seja, descontando o Pelé, esse time aqui vale talvez 100 milhões. E também é o caso que tem outras cartas que são inegociáveis. Então, o time talvez seja até bem mais barato. Somando só o preço aqui do Koulibaly, do Robertson, do Bellingham, Barella. É, rapaz, é um time aqui de um, no máximo,
40, 50 milhões, hein, galera? No máximo. Que o resto é cartinha negociável. Isso sim é coisa boa. E daqui a pouco a conta fica com mais coins. Porque, como eu falei, eu tenho que depois fazer uma limpa das bonitas aqui nessas cartinhas de mais baixo, né? Que nem eu comentei. Não ganha muitas coins, mas ganha um milhãozinho aqui, um milhãozinho ali. Quando você vai ver, tá com uns 10, 20 milhões a mais. Então é sempre bom dar uma olhadinha quem que você tem aí no time para dar uma revendida. Vou fazer isso aí depois. E também eu tô com o Ginola, tô com o Collar e Morientes, que são cartinhas que eu tô para fazer review deles. Então acabei de fazer a review deles, já vou vendê-los no mercado. Aí eu já recupero algumas coins a mais, né? Fora, ó, recolher aqui mais 121 milhões. Isso porque falta vender o Cole, tem que ficar ligado a hora que o mercado atualiza, e o Córdoba também, para conseguir vendê-los mais rápido. Eu vou upar agora aqui os impulsos, pelo menos pro nível 15. Acho que é um nível que dá para upar ali, vai gastar um pouco, mas tudo bem também, porque também um dos focos dessa conta aqui vai ser trazer reviews, né? Então, para trazer review, tem que tacar a carta upada até um certo nível ali para dar um grau maior. Beleza, upei aqui para um nível um pouco maior. Já subiu bem, né? Foi pro G131. Se eu passe mais, pegaria até talvez um G133, 134, que tem até uma cartinha com class a menos, mas tá da hora pra caramba. E pô, tem que fazer a estreia desse time aqui no contra 1, né? Vamos lá. Ah, e se por acaso aí na thumb tiver, tipo, mais coins que tá agora na conta, é porque eu vou contar com a venda do Ginola, do Collar e algumas outras cartinhas que eu vou fazer a review, tá bom? Não vendo agora porque quero fazer a review mais completinha, testar os caras em mais jogos. Então, se você tá vendo aí que meu time tá com 250 milhões, mas na thumb do vídeo aparecer 400, é por conta disso, ok? Contando com a venda das cartinhas que eu farei, tá bom? Que isso, Belligan? Ai, nossa, Belingudo botou o Akanji pra lanhar. Boa, Belingudo, excelente. Nem parecia um poste manobrando, mas o maninho não conseguiu pegar o homem, não. Esse aí é o agradecimento dele por não ter sido vendido, certeza. O Rodrigão, na agilidade, vamos pra dentro. Será que o passe chega? Chegou. Tem que fazer o giro aí. Voltou. O Diguinho salvou ele, hein? Vou pra dentro. Não deu muito certo. Agora tome de contra-ataque. O Voller é bom. Belo giro. Tentou a enfiada pro Rodrigo. Interceptado o passe. Calmou. Belligan, man of the match. Passe. Eita, de letrinha. Aí é passe, né? Pra dentro. Vislumbrei passar no meio de dois. Tô inventando, tô enfeitando muito, hein? Não mais que o meu parceiro, mas é que o Rudigão tá entregando de volta. Vamos lá, Son. Você tá no jogo também. Já passa. Ui, ganhou no... O Son é um tanque, velho. O Son é um tanque de guerra também. Calmou. Boa. Ó o Belligan de novo aí. É, agora não, né? Agora era Belligan contra Belligan, é um Belligan anula o outro, e aí não passou naquela facilidade de novo, não. Gira. Ai, caramba. Eu fui apertar o botão do giro, saiu outro botão ali, galera. Esperou. Ui, ui. Aí é giro. Mas o Akanji tá esperto. Depois ele tomar um baile naquele lance lá, tá mais espertinho, né, Akanji? Sem vergonha. Tá bem, Akanji, tá bem, tá bem. Desculpa aí ter subestimado você. Carvajal bem na cobertura do lançamento do maninho. Segurou o time. Calmou. Calmou de novo. Aí foi inocente, né, boys? Vamos lá, Robertson. Faz no físico aí, ó. Isso, garoto. Fez falta? Fez. Mas parou o lance. Agora o ruim vai se tomar gol de cabeça. Nada, bateu direto. Essa bola aí é difícil entrar. Boa, Robert. Ô, juizão. Ah, tá. Achei que o juiz ia marcar falta pra ele. Aí eu já ia ficar um pouquinho chateado. Calma aí, amigão. Calma aí. Calma aí que o Mané vai dar um soco em você. Que você fica moscando assim. O Mané gosta dessas coisas aí.
É, joguinho foi bem xoxinho, sabe? Mas deu pra ter uma vitória boa. Eu jogarei mais vezes com esse time aqui. Talvez pra trazer até review de cartinhas que eu não tinha testado antes, ok? Essa é a graça, essa é a conta nova. E vamos, que vamos gerar com certeza bastante conteúdo aqui, certo? Meu, foi carinho, mas vale a pena. Então já deixa aquele like frenético pra apoiar o boyzinho, tá bom? É, mais uma vez lembrando que eu farei uma limpa aqui na conta e eu ia comprar um goleiro novo, não? É, acho que eu dei uma vaciladinha aqui, hein? Que eu. Tá faltando o Class aqui, galera. Que eu passei Class pro Naná. Eu acho que eu passei Class pro Naná. Mas o Schmeichel tá aqui ainda. E ele é uma carta, ó. Somando aqui, ó. 67 mais 30, 90. Mais 26, 120. Mais 17, dali uns 130 e poucos. É, dá pra ficar com uns 350 milhões mais ou menos. Mas eu vou ver isso aí em off, beleza? Já deu pra dar um grau aqui. Galera, espero que tenham curtido o vídeo. Se curtiu, deixa aquele likezão frenético. Se inscrevam aqui no canal pra não perder nada. Abração a todos os membros sobrinhos do boss. Mas calma, ou não calma na verdade não. Eu tô gravando o vídeo aqui antes de eu viajar. Então não vai ter como dar um momento salve. Mas deixa um comentário aí que quando eu voltar da viagem, farei um momento salve bem grandão. Dando pra vocês... É, aquele salve.